Muito boa tarde. Viemos visitar os... O cromoleque de Almendres, uma construção megalítica, que supostamente, tanto quanto eu sei, tinha um objetivo astronómico. Portanto, todo o todo tinha que ver com o solstício de verão. Não sei muito mais, mas vamos ver agora. Cá estamos. Portanto, eles têm agora este dado para não, ou digamos, para proteger o que está lá por dentro. Portanto, não conseguimos entrar. Vamos ter que ver por daqui de fora. Portanto, isto é um monumento pré-histórico, cromoleque. É constituído por uma centena de menhirs, de formas e dimensões diversas, e distribuem-se de forma aproximadamente elipsoidal, ao longo de um eixo orientado no sentido oeste-oeste. Quando foi reconhecido, nos anos 60 do século XX, a maioria dos menhirs, já conhecidos localmente como pedras talhas, dadas a sua forma, encontravam-se por terra. A sua atual disposição baseia-se nas investigações arqueológicas realizadas entre os anos 60 e 90. Estes estudos permitiram confirmar que a instalação do monumento ocorreu na época neolítica, alguns entre o 6 e o 5 milénios antes de Cristo, sendo contemporâneo da cultura megalítica que teve uma forte expressão no Alentejo.